Agora esse bairro aqui tá fazendo aqui um aumento aqui, ó, da sua estrutura aqui da loja aqui. Aí para melhor atendê-los. Vai ficar uma big loja aqui, ó. Uma loja enorme para atender melhor vocês aí. Loja aqui, oficina, tudo. Endereço que você já conhece, que já aqui, Rua Tangará, número 42, aqui na esquina aqui, tá? Então, eu tô com mais um momento office bike aqui, aí o Luiz Antônio vai estar apresentando aí para vocês as novidades aí, ó. As novidades do mercado hoje, a gente tem a linha de bicicleta aqui feminina, que tem muitas mulheres andando hoje aí no mercado aí, andando de mountain bike, então a gente tem uma linha feminina que está começando a aparecer cada dia mais mulheres andando. Temos essa bicicleta feminina da Canon Daily, temos essas modelos da Odd, temos com freio mecânico, com freio hidráulico, você que vai começar a pedalar aí, várias bicicletas femininas que tem a estatura baixa. A você que é uma mulher que tem estatura alta, você pode pegar as bicicletas normais, mas se tiver estatura baixa tem que ser esses quadros rebaixados, feminino. Depois nós temos a linha Odd completa hoje no estoque. Desde a mais barata até a mais cara, a gente tem no estoque. Aí a gente tem toda a linha 7.0, 7.1, 7.2, 7.3, 7.4. São as bicicletas modelos da Odd. Temos também a Agile Sport, que é de carbono. E a Agile Pro, que é 22 marchas. Pronta entrega para você aqui. E temos também a eletrônica, que é lançamento da Odd. Tem a Agile Esquadra. Aí temos aqui a Canon dele eletrônica também, para você vir aqui ver. O eletrônico é muito rápido, a troca de marcha dele é muito rápido. Aqui você troca, não tem cabo mais, troca muito rápido. Então, para quem quer correr, e tava perguntando aí, as baterias duram mais de mês, não deixa você na mão não, são muito boas, pode molhar. Já andei na chuva bastante com as minhas eletrônicas. Muito boa. Depois nós temos a Odd. Captura. É full. Hoje está no mercado aí, ó. Esse aí é o câmbio eletrônico, XTR. E que vem na esquadra é XT eletrônico, completo. Até roda XT nas novas. Temos a pronta entrega no tamanho 17, a esquadra. E a Captura também nós temos no tamanho M, a pronta entrega. Bicicleta full. Hoje as estradas são muito empedradas aí, né? Então, para quem quer uma bicicleta mais confortável, temos essa Captura aí com o grupo todo XT. Temos também a bicicleta macia ali, ó. Se você quiser uma bicicleta bem confortável, que não é full, temos a Canon dele. FSI, essa bicicleta, ela, o fato dela trabalha, o canotinho trabalha, a suspensão é bem macia, então é uma bicicleta bem macia, bem confortável. Tá no meio. Agora aí a gente tem as bicicletas de carbono aqui, ó, da Sense, pronta entrega com 1.11, que hoje tá usando bastante. Temos a Caloi. Então eu achei incrível aqui essa eletrônica mesmo aqui, né? Aí em avanço de tecnologia em bikes aí, ó. Isso aqui é excelente aqui, ó. Porque, ó, câmbio aqui eletrônico aqui, ó. Você aperta aqui, ó. Digital. É bem macia também aqui, ó. Os trocadores aqui, ó. Não tem cabo.
roupas aqui, ó. O Sebastião também tem vestido bem, bem roupas aí. Roupa aqui, ó, que não falta. Tem tudo quanto é o tipo de roupa. Tem a sem manga. Aí, ó, esses bermudos aqui também, ó, esse short aqui, ó. São de qualidade, alta qualidade, né? Então aqui, ó, são bem reforçadas. Aqui o tecido bem reforçado, tá vendo? Aqui, em gel aqui, ó. Então aqui, você pode pedalar aí vários quilômetros aí que não vai sentir dor aí. Pode pedalar muito, mas é muito mesmo que vai ser bem confortável. A gente também tem que pesar na nossa saúde também, né? Não só pedalar um monte aí, né? Com qualquer tipo de roupa aí que vai tá fazendo mal aí, ó, a nossa saúde também. Aqui, ó, roupas femininas aqui. Bastante roupas femininas. Nossa, é legal também isso aqui. Isso aqui também é chique. Isso aí então. Tem mais novidade aqui, ó, de capacetes. Sempre tá mudando aqui, linha de capacetes, linha de roupas, bikes, Code, OX, Audax, Jet. Daqui já são a de alumínio. A Giant aqui é muito bonita. Code, né, linha Code que também entrando aqui no mercado aqui. Sense. Peças, acessórios aqui, ó, tudo aqui, ó. Pneu, peças, a linha completa aí. Quadros, luva. Os atletas aí na frente aqui também, ó, que é um point de ponte da moçada aí. Aqui é a Cannondale lá que a gente tinha mostrado lá dentro, lá, ó, que dá pra ter uma imagem melhor aqui. Aqui a bike total full da Oge, muito linda, muito linda, muito linda e muito funcional. Isso aí então.